AWS Superfill de 50 metros. Pessoal, beleza aí? Polaco Santos. Tô aqui no sítio aqui do amigo nosso aqui. Vim aqui fazer a gravação aqui para fazer agrupamento de chumbo a 50 metros. Vou estar aqui com a The State Red Wolf HP e com a FX 400 Royale, beleza, pessoal? Então eu vou estar fazendo esse vídeo aqui, essa marcação. Tem bastante chumbo para mim fazer, pouco tempo. Mas é essa marcação que eu vou fazer para todos os chumbos, beleza? Para não ter que estar indo e voltando. Aqui, ó. Treina tá no zero lá. Aí vem aqui, 1 metro. Aí vamos descer o morro aí, beleza, pessoal? Plantação de cana, eles cortaram a cana aqui, ó. Então vamos lá. Um, né? Volta lá embaixo. 10 metros. Descendo. Vinte metros. Trinta e cinco metros, 35 metros. Vou colocar aqui, beleza, pessoal? Tá usando, eu vou usar. 50 metros, beleza, pessoal? E aí, pessoal, beleza? Considerações também para esse chumbo aqui da RWS Superfield, 1,03 gramas, 50 metros. Eu achei também que esse chumbo saiu-se bem. Esperava um pouco mais desse chumbo, mas eu achei que ele se saiu-se bem. Ó. Bom, muito bom e excelente. Saiu-se muito bem. 50 metros. A distância aqui não é fácil, pessoal. Vamos medir ele aí, ó. Distância maior. Vamos ver aqui. É aqui mesmo. Deixa eu ver. É aqui, ó. Centro a centro. 15,14. Beleza, pessoal? Recomendo a todos aí. Valeu! Olá, pessoal. Números finais para esse agrupamento. Carabina utilizada, uma The State Red Wolf HP. Chumbo da RWS. Superfield de 1,03 gramas, 15,89 grains. Medidas de centro a centro, 15,14 milímetros. De borda a borda, 17,95 milímetros. VO, 273 metros por segundo ou 895 FPS. Luneta utilizada, uma Hawk Frontier 5x30x50 em segundo plano focal, distância de 50 metros. Beleza, pessoal? Fui!